chuva que cai dentro de mim, pergunta sem resposta, uma voz dizendo assim: eu estou aqui. Mas o tempo se fechou e o sol não apareceu. A noite já chegou e as estrelas não surgiram. Eu perguntei dentro de mim: aonde tu está, meu Deus? Oh, glória a Deus. E uma voz me respondeu assim: meu filho, eu estou aqui. Buscar-me-eis e me achareis em suas orações. Dentro do meu quarto eu orei, recordando as palavras que ouvi. Foi como uma luz que resplandeceu dentro de mim. Dentro do meu quarto eu orei, recordando as palavras que ouvi. Foi como uma luz que resplandeceu dentro de mim. Deu mais, João. Foi então que eu percebi, foi então que eu percebi que Deus não havia me esquecido. Dos meus olhos duas lágrimas caíram e os anjos já vinham florindo. Dentro do meu quarto eu orei, recordando as palavras que ouvi. Foi como uma luz que resplandeceu dentro de mim. Dentro do meu quarto eu orei, recordando as palavras que ouvi. Foi como uma luz que resplandeceu dentro de mim. Meu amigo Leonai, Deus abençoe. Coisa linda, glória a Deus.